Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal João Lisboa. Hoje eu vou ensinar vocês a como fazer para operacionalizar aí no seu computador, no seu navegador, a navegação privada, a navegação chamada em private, navegação anônima ou incógnita. São vários nomes dados a como navegar de maneira privada na internet. Lembrando que isso é colocado para os navegadores. Eu vou demonstrar hoje aqui para vocês utilizando o navegador do Chrome, do Firefox e do Internet Explorer, que são os mais utilizados aí geralmente pelo pessoal, ok? Então vamos começar. O primeiro navegador que eu vou utilizar aqui é o navegador do Google Chrome, ok? Deixa eu abrir o navegador aqui. Muito bem. Bem, o navegador agora está aberto de maneira normal. Gente, é interessante eu falar antes de começar que essa forma de navegação privada, ela, embora não deixe rastros no computador, ela sempre deixa rastros com o servidor. Então, você até pode esconder a sua navegação de quem compartilha o computador com você, o pessoal que acessa, seu computador público, se não é o computador privado. Mas ele não deixa rastros, os cookies são apagados, mas o servidor, ele tem acesso a esses dados. Então você vai estar apenas escondendo, ou você não vai estar deixando dados para que outras pessoas da sua rede acessem, mas o servidor tem pleno acesso, ok? Então, ciente disso, vamos começar aqui. Eu estou com o Google Chrome aberto. Bem, com o Google Chrome aberto, a gente vai clicar, utilizar o recurso chamado janela anônima. Como é que a gente faz isso? Se digita no seu teclado aí o Ctrl, segura o Ctrl, o Shift, não solta o Ctrl, fica segurando, Ctrl, Shift, pressiona agora o N. Ó, você pode perceber agora que já abriu aqui uma tela, né, onde está indicando um modo de navegação anônima. Aqui você pode navegar, você pode colocar qualquer endereço aqui, e tudo que você fizer com essa janela aberta não será armazenado no computador. Se alguém depois for procurar no histórico, o histórico estará totalmente em branco, ok? É isso aí. Outra maneira de deixar... Fechei a navegação anônima. Outra maneira de abrir a navegação anônima ou privada aqui no Google Chrome é você clicar aqui ao lado da sua barra de navegação, barra de endereços. Aqui do lado você vai clicar aqui, ó, em personalizar e controlar o Google Chrome. Você vai clicar. E é a terceira opção, nova janela, nova guia, nova janela e nova janela anônima. Você vai clicar e pronto. É o mesmo indicador de atalho, ok, pessoal? Então agora, mediante isso, vamos para o segundo navegador que eu vou utilizar nesta videoaula, que é o Firefox. Vamos lá. Bem, aqui no Firefox, o atalho também a ideia também é semelhante, como está colocado lá, só que aqui chama-se janela privativa, lá chama anônima, aqui chama privativa. Como é que você faz? Você pode usar o atalho do computador, o atalho do teclado, você vai digitar o Ctrl, Shift e P. Não solte as teclas, Ctrl, Shift e P. Pronto. Aqui você tem acesso a uma janela chamada privativa. Você vai digitar qualquer coisa aqui. E não será deixado nenhum tipo de rastro de que você está navegando. Como é que... João, mas aqui é janela diferente, parece que não mudou muita coisa. Como é que eu sei que a janela ela é de modo... está em modo privativo? Porque aqui em cima, ó, você observa aqui, ó, tá uma mascarazinha, isso indica que está em modo privado, ok? Então, voltou para o modo normal. João, tá, eu não tenho, sem seu atalho, o atalho do teclado, como é que eu faço? Você vai clicar aqui ao lado, seu lado direito, aqui menu, e vai clicar aqui na segunda opção, nova janela e nova janela privativa, e vai abrir este modo, ok? Esse aqui é o Firefox. Vamos agora explorar isso no Internet Explorer. Bem, aqui no Internet Explorer existe um atalho também aqui no teclado para ativar a função Private. Você vai clicar, segurar o Ctrl, Shift, também o P. É o mesmo comando utilizado no Firefox, como eu mostrei anteriormente. Você vai criar aqui, ó,
é o modo private. Já está colocado esse modo, chama-se in private. Muito bem, eu vou digitar qualquer coisa aqui. Google, vou acessar o Google, por exemplo. Google.com. Pronto, está no modo. Como é que eu sei, João, que está ativado o modo private no Internet Explorer? Você observa aqui ao lado, está escrito in private. E fica um pouco diferente da navegação comum. Ok, pessoal? Vamos lá, então. Bem, mas então, sem utilizar o atalho, como é que eu faço para ativar esta função no Internet Explorer, João? Você vai clicar aqui nessa engrenagem aqui de cima, ó, tá vendo? Que é o lado. Você vai clicar nessa engrenagem. Você vai clicar agora na aba Segurança. É a quarta opção. Segundo momento, um segundo item no menu. Excluir histórico de navegação e o segundo navegação em private, você vai clicar e o modo de navegação em private vai ser ativado. Ok, pessoal? É isso aí, espero que vocês tenham compreendido. Não se esqueça de curtir o vídeo, se inscrever no canal e comentar caso você tenha tido alguma dúvida. É isso aí, até a próxima!